Boa noite. Boa noite, Jesus. Pode se aproximar. Boa noite. Boa noite. Eu nasci no Rio de Janeiro. A minha mãe também era carioca. O meu pai nasceu no sul da Bahia. Em 1992, meu pai morreu. O meu filho mais velho tinha 2 anos. Passaram-se 20 anos, a minha mãe morreu. Depois dessas perdas, resolvi retornar ao apartamento deles, 3 anos depois que minha mãe havia partido. Eles moravam na Tijuca. O apartamento, se olhando pela janela, você vê ao longe a floresta da Tijuca, você vê o Morro do Borel, o Morro da Casa Branca, o Morro da Formiga. Então, aquele dia, quando eu resolvi voltar à casa dos meus pais, ao abrir a porta, eu levei um susto. Um susto, porque o apartamento estava vazio. Em nenhum momento eu fui avisada que ele seria esvaziado. É duro e vazio. É difícil. É difícil lidar com o vazio. Entrar naquele apartamento e olhar as paredes, antes tão cheias de coisas vivas, naquele instante eram tão frias. Vazio. Mas o curioso é que em um dos quartos, não sei por que, deixaram uma caixa. E nessa caixa tinha algumas fotografias e algumas cartas. Eu vou expor aqui para vocês essas fotografias e vou ler duas cartas. Gente, me espera.
Rio de Janeiro, 18 de agosto de 1987. Minha grande amiga, estou te escrevendo do meu quarto oficina. Coloquei aquela mesa grande que ficava debaixo da cama, perto da janela. Dali eu posso ver o verde da floresta e então a inspiração aflora e posso criar alguma coisa. Os retratos de vocês, crianças e adultos, me fazem companhia no meu trabalho. Este está caminhando devagar, mas tenho fé que vencerei. Estamos todos passando bem aqui em casa, com saudades, mas felizes, pois acreditamos em você. E você, filhinha, como vai? Já recebi seu cartão e sua carta contando da paquera japonesa. Quando estiver com ele, lhe mande lembranças minhas. Eu não te disse que você ainda ia namorar um japonês? Sabe como é? Lugar romântico e a carne fraca, né? Escreva-me contando sobre ele e seus amigos nipônicos. Como você se comunica com eles? Você já sabe falar um pouco do japonês? Estou feliz porque você está feliz. Sinto orgulho de você. Sua grande amiga, Maria Célia. Rio de Janeiro, 14 de agosto de 1987. Maria Helena. Minha querida filha, Deus lhe faça a criatura mais feliz do mundo. Ontem, dia 13, recebi cartões e cartas. Fiquei muito feliz. Na mesma hora, rezei um terço agradecendo a Deus. Minha querida filha, aqui no Brasil está começando a melhorar. Mas para você aí no Japão, deve ser melhor. Veja se consegue renovar sempre o seu contrato. As saudades são muitas, mas eu quero o seu bem. Maria Helena, eu vou viajar para o Nordeste, Norte do Brasil. Maria Célia está bem. Beto e Maria Ângela também. Maria também. E eu estou otimamente bem. Minha filha, aí vai a minha quinta carta. Lembranças às suas colegas, felicidades para você e todas elas. Deus esteja ao lado de todos. Maria Helena termina esta carta desejando a você que Deus atenda as nossas orações. Beijos, abraço e bênção. Do Pai que não te ama, Deus lhe abençoe. Amém. Baixinhos. Me cubram dessas lembranças.
Obrigado. Eu também tenho uma história para contar. São Paulo, final dos anos 60, início dos anos 70, os tais anos de chumbo da ditadura militar. E a minha casa era uma casa aberta, cheia de gente, cheia de amigos. Amigos e amigas. As minhas amigas se sentiam protegidas em casa, diante da caretice geral da época. Muitos amigos e amigos. Gente, por exemplo, como os novos baianos, então recém-chegados a São Paulo. Acredito que eles ainda nem usavam esse nome. Mas eram os três: o Galvão, o Paulinho Boca de Cantor, o Moraes Moreira. Os três, uma outra namorada e eu, cabíamos todos na minha cama de viúva. Gente, por exemplo, como o pessoal do Living, Living Theater. Quando estiveram aqui em São Paulo, eles espalharam por várias casas, entre elas a minha. Via de regra, a gente não trancava a porta da frente, ficava aberta. Dia, noite, inclusive madrugada. O teu quarto, ele costumava aparecer de madrugada. Mas a gente trancou sim a casa, houve momentos que a gente trancou, muito bem trancada, ou melhor, se puder trancar, nos anos de chumbo. Era quando a gente escondia sindicalistas que estavam a caminho do seu exílio. Sim, éramos bons burgueses. Como um garoto bom burguês, em 1971, fui para Londres. Antes de viajar, eu peguei as minhas coisas mais pessoais, recordações, lembranças, registros. Registros da minha infância, registros da minha adolescência. E os guardei na prateleira de um armário do meu quarto. Eram coisas como álbuns de fotografia do meu colégio, desde o jardim de infância. A minha coleção de selos, cujo tema era flores. Também tinha uma outra pequena coleção de moedas, que foi do meu avô Raul. Eu me lembro de tostões, de dobrões, patacas, moedas de mil réis. E principalmente, eu guardei os meus trabalhos. Eram xilogravuras, pastéis, desenhos, colagens. Eu vou mostrar uma aqui para vocês. Uma foice e um martelo imensos, sobrepostos, sobre muitas outras imagens. 3 anos depois, quando eu voltei, a casa continuava absolutamente cheia, mas a prateleira vazia. Eu soube que uma das hóspedes, a que não tive a honra de conhecer, precisando de espaço para guardar as coisas dela, jogou fora das minhas. Ela se chamava Dinorá, como a gata. E até hoje, eu peço esse nome.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Circulares. Bajo. Xícara. Discursos.
fincados no chão. Equilíbrio sobre calcanhares. Extensão. Frente, solto. Dedos, seus mãos, funcionam. Peso sobre o pé direito. Ombro esquerdo projetado para fora. Cabeça inclinada à direita. Olhar para cima. Linhas para baixo. Olhar quase triste. Samambaia sobre torre. Tem. Olhar. Pronto. Está decidido. Insiste. Caindo muito. Escondido. Beleza. Guarda o trânsito. Mar sem fim. Isca. Constelação. Thank you.
Yeah.
Thank you.